Na internet, tudo é compartilhado o tempo todo. E pelas redes sociais, seguimos alguém que elegemos como guru. É ali também que conquistamos seguidores que nos apoiam com seus muitos likes. Parece que o que estamos adorando hoje em dia são deuses muito diferentes daqueles de outros tempos. O que anda acontecendo com as nossas crenças? Que valores norteiam nossas escolhas? Onde estaria a fé hoje? Para pensar sobre essas questões, o historiador Leandro Carnal, curador dessa série, convidou a filósofa Viviane Mosé, o cientista político René Ozé e a cantora Fafá de Belém. O Café Filosófico de hoje é um programa especial que traz uma síntese desses encontros. Meu ponto de partida é um livro com título estranho, que causa um pouco de má impressão, apesar de ser uma expressão consagrada. O livro se chama a Monstruosidade de Cristo. É um texto do filósofo Zizek com o teólogo Milbank, da Inglaterra. O que seria essa expressão estranhíssima monstruosidade de Cristo? Trata-se de um conceito hegeliano. Diz respeito ao escândalo da encarnação. O Verbo se fez carne e habitou entre nós, prólogo do Evangelho de João. Quatro palavras que Zizek trata a todo instante. Ele se fez carne não há lógica. O milagre da encarnação é o grande milagre da existência. Quando as pessoas imaginam toda a sorte de significados mais profundos para Deus, porque temem quatro palavras, ele se fez homem. O que realmente as amedronta é o fato de que com isso perdemos o Deus transcendental que garante o significado do universo. O Deus como mestre oculto que manipula os fios em vez disso, temos um Deus que abandona essa posição transcendente e se atira em sua própria criação, envolvendo-se nela totalmente até morrer. De modo que nós, seres humanos, perdemos o poder superior que nos observa e somos deixados apenas com o terrível fardo da liberdade e da responsabilidade pelo destino da criação divina e, desse modo, do próprio Deus. Vamos voltar então ao debate de Zizek Milbank. Chesterton, citado por ambos, comenta que a paixão de Jesus traz a experiência real da dor, inclusive a experiência da dúvida, no orto pedindo que se afaste o cálice e na cruz dizendo em aramaico: pai, pai, porque me abandonastes? Busco então no apóstolo Paulo em Filipenses 2,7. É o conceito de kenoses, k e n S e S, kenosis. Cristo esvaziou-se, kenosis, em grego, tomando a forma de servo, expressão de Paulo, feito semelhante aos homens. É Paulo que diz: Cristo esvaziou-se para que pudesse surgir Jesus. Cristo esvaziou-se da divindade, tornou-se verdadeiramente homem, abrindo mão da divindade, a kenosis absoluta. Isso nunca tinha acontecido em nenhuma outra religião. Não houve em nenhuma após isso. O cristão também deveria praticar, segundo o apóstolo, a sua kenosis. Esvaziar-se do meu ser egoísta, limitado, medroso, avarento, cheio de luxúria, esvaziar-me dessa humanidade e ser preenchido por Deus. Essa é a kenosis humana. É curioso comparar uma dupla kenoses. Jó e Jesus sofreram, experimentaram o abandono, ambos começaram muito conformados e cheios de certezas e, de repente, ambos pediram um amparo divino. Jó é o humano a quem Deus permite que o diabo o divisor, o tentador, que na tradição judaica não é inimigo de Deus, mas uma contraprova do plano divino. O demônio vai tentá-lo, atingindo seu corpo, seus bens e sua família. Ao se tornar radicalmente sofredor, Jó passa pela quenoses e se torna radicalmente religioso. E tem tudo restaurado. Jó se esvaziando da humanidade para atingir Deus. Jesus é o Deus que se esvazia da divindade para atingir o humano e depois se reintegrar a Deus, trazendo a humanidade plena ao centro da trindade dupla kenoses do sofrimento da experiência de transformação. A encarnação, segundo Hegel, tem um traço de monstruoso por quebrar toda a ordem anterior das religiões e por trazer Deus em kenoses humana. O grande fenômeno de hoje não é o esvaziamento das religiões, que vão bem obrigado. Não é o fenômeno da morte de Deus que foi superado, o grande fenômeno atual é a customização da fé. Que parte da filosofia abandonou a ideia de uma verdade fora do discurso, parte dos religiosos abandonou a existência de um Deus fora da sua própria biografia. O que significa isso? Ao invés do esvaziamento humano para o preenchimento da plenitude divina, vou dialogar aqui naturalmente com o cristianismo por ser dominante no Brasil. Há um esforço da minha subjetividade me preencher, dos meus desejos, da minha consciência. Como funciona essa antiquenosis? Deus sempre quer o que eu quero. Deus nunca me contraria. Nunca pensa diferente de mim. Essa categoria de Deus mereceria o título de amigo imaginário. Ou seja, ao invés de eu pensar no radicalmente outro, no radicalmente oposto a tudo que existe, eu vou pensar no radicalmente eu, a antiquenoses. E é típico de um mundo líquido, de uma fé líquida, de uma religiosidade contemporânea. A história da revelação judaico-cristã, todos sabemos, é a história da falha humana, do pecado de Adão ao de Davi. Errar nos faz humanos, errar nos faz históricos. A Bíblia é o relato dos erros humanos em busca da verdade divina. Mas a nossa percepção de um Deus, de tal forma adaptado a mim, customizado, de um Deus anti-quenoses, que temos que pensar se isso se trata de uma fé ou de uma adoração do próprio Narciso. Se trata de uma fé ou de vaidade tornada Deus. A customização de hoje, ela afastou a noção de erro pelo efeito da quenoses humana. Espaço da dor, a dimensão trágica da existência, o eterno fracasso humano são redimensionados para um imenso eu superior que eu tendo a chamar de Deus, que esse tipo de fiel chama da sua divindade e que eu chamo apenas de espelho melhorado de si. Ou seja, esse Deus não tem nenhuma relação com a divindade, tem relação com a minha carência com meu desejo, com meu sonho de onipotência. O deus customizado das redes sociais deixa de ser deus e a experiência do sagrado se dissolve nas práticas sociais. Minha prece é a publicação. É o post. Minha fé é uma mensagem. A resposta à oração são os likes. E o meu narciso está preservado do contraditório, porque eu falo em nome de deus e assim o comprova a minha fanpage, o meu Face, meu Twitter e o meu Instagram. Tudo que eu publico proclama a crença na família, nos bons valores, na divindade, e que eu diariamente agradeço a Deus que me dá tudo isso. E naturalmente vou adaptando essa ideia da religiosidade à minha prática. Como é possível alguém gravar vídeo incitando ao ódio? falando da necessidade de destruir a dignidade humana, de incitar a violência e ao mesmo tempo posar de defensor dos preceitos evangélicos. A bolha epistêmica que a internet possibilitou, a bolha de conhecimento fechada sobre si, ela é imensa. Ela constitui o meu grupo, os iguais a mim, que ao frequentarem a minha rede social reforçam que eu estou certo. E eu na minha insegurança digo, tem que matar esse tipo de gente. Eu procuro outros. Se todos dizem que eu estou correto, fico satisfeito na minha vaidade e me torno ainda alguém conversando comigo mesmo na figura dos outros que compartilham meu WhatsApp, meu grupo do Face. Sou eu a falar e sou eu a escutar a mim. Eu só falo e só escuto aquele que é igual a mim e bloqueio e excluo o que é diferente. Garantindo a plena potência do meu eu e o pleno isolamento da minha certeza. Talvez isso explique que tudo deve se adaptar a essa bolha, inclusive Jesus. Todos devem falar a minha língua, porque afinal eu sou o caminho, a verdade e a vida. Sou religioso na retórica e pagão na atitude. Sou cristão na formalidade e completamente adversário do cristianismo nos atos. Tanto a debilidade narcísica como sua hipertrofia submetem tudo à rede. Você precisa dizer se minha vida vale a pena dando seu like. Porque eu não tenho certeza que ela vale a pena. Ou eu tanto, tenho tanta certeza que acho relevante que eu publique incessantemente que eu acordei, que eu comi, que eu andei seguido de kkkkk. A necessidade de bolhas epistêmicas pode fazer nascer a fraqueza ou a força da subjetividade. O cristão é definido pela palavra misericórdia, pela compaixão. Pelo perdão 70 vezes 7, símbolo hebraico do infinito. E é o mesmo quando é necessário interromper a ação de alguém violento, pois cabe a um cristão interromper a violência de alguém, impedir um crime, deve fazer por amor, por vontade de ajudar, por ser diferente do criminoso que ele condena, porque se ele agir como criminoso, ele passa igualmente a ser esse criminoso. Eu uso o Evangelho e uso a vida de Jesus. A quem eu digo seguir para defender a violência, a tortura, a pena de morte e a destruição das pessoas. Poderia ser chamado isto um neopaganismo. Deuses humanos. Um cristão não julga, não faz acepção de pessoas, não condena outro ser humano, porque esse é um atributo exclusivo do divino, nunca de um ser humano. Quem te instituiu o juiz do teu irmão? Existe uma maneira religiosa de conviver com a diferença? Existe uma maneira laica e jurídica de conviver com as diferenças no estado democrático de direito que vivemos. Sabemos todos que há limitações, que ele é problemático, que ele é complexo, contraditório, mas é o único espaço para a convivência da diferença. Garantidos os direitos fundamentais de todos, garantida a dignidade universal, preservado o campo público do discurso de ódio, para que o afaste do campo público o discurso de ódio, que não é o contraditório. Mas é incitação à violência, eliminado o racismo, a misoginia e a homofobia, teremos reconhecido duas fontes válidas de comportamento para nós, os evangelhos e a Constituição. Sua fé pode ser líquida, seu orgulho pode ser gasoso, sua moral pode ser de plasma, mas a nossa centralidade de dignidade humana é sólida e não pode ser questionada por ninguém. O ódio é um erro infantil e vaidoso. O ódio fala do primeiro pecado capital, a vaidade. Estamos muito imersos na infantilidade perversa de quem se recusa a crescer e olhar para algo além de si. A esperança é fundamental, a desesperança é uma arma poderosa para destruir a humanidade. A segurança nunca nascerá do ódio. Tanto a história, como os evangelhos, como a Constituição batem na mesma tecla. Quem usar da espada perecerá pela espada. Se, como diz que Thomas em Religião e Declínio da Magia, a religião é a resposta para as perguntas que ainda não conseguimos responder, a religião sempre existirá, porque sempre teremos perguntas não respondidas. Se a religião é o consolo da morte, ela sempre existirá. Porque a ciência pode estender a nossa vida, nunca nos tornar imortais. Se a religião é o espaço do desconhecido, e a isso eu chamo de milagre, que eu tenho direito a fazer isso, a religião tem um futuro maravilhoso, porque quanto mais eu avanço, mais alto eu subo na razão, mais eu encontro mistérios e questões não re respondidas. Isso me faz admirar profundamente a ciência e respeitar profundamente a religião, porque o meu amor em comum entre as duas se chama humanidade, que às vezes é religiosa, às vezes científica e às vezes combina as duas coisas. No próximo bloco, agora eu saio do sofrimento grandioso que é o ser humano com as suas questões existenciais para as questões de mim comigo mesma, não é? Nós vivemos um momento marcado pela emergência de novas mídias, que parecem ter desestruturado o valor que antes se dava à verdade. Verdade que era sustentada pela razão, pela ciência. Hoje, dizem, vivemos a era da pós-verdade, onde cada um prega o que acredita ser a sua verdade. Em que essa percepção de uma verdade relativizada pode nos dizer sobre a nossa fé? Como a filosofia pode nos ajudar a entender a nossa necessidade de crença, de ilusão, de fé? Nós vivemos um momento tenso na nossa sociedade e muito marcado pela emergência de novas mídias, que em si desestruturaram o valor que a gente antigamente dava à verdade. Né? Então é comum dizer que vivemos a era da pós-verdade. E nós costumamos associar a ideia de verdade como oposição à ideia de fé. E o que eu vou argumentar aqui é que a verdade é um artigo de fé. O que é a nossa maior crença? É a ideia de verdade. E a ideia de verdade sustenta um modelo que a gente chama de racional, né? Que não é à toa, se caracteriza por se opor aos afetos, às mudanças, não é? é um modelo de interpretação de mundo e que a gente compra esse modelo e carrega para onde vai. É a nossa ilusão que nos move e não a nossa vontade de verdade. Se fôssemos movidos pela vontade de verdade, a razão 1 um do nosso debate, do nosso texto, da nossa produção, seria discutir a morte, seria discutir o fim. Esse sim, inevitável, isso é o que Nietzsche chama de ferida trágica, não é? é o que nos caracteriza. Então, enfrentar essa ferida trágica, isso leva necessariamente ao sofrimento. Então, uma, uma sociedade se distingue da outra a partir do modo como ela lida com o sofrimento. Os gregos, tendo consciência de que pessoas em grupo, elas precisam é, canalizar o seu excesso, em alguma direção. E o que é que nos produz excesso? O que é que nos faz transbordar a nossa ferida trágica, que é o nosso sofrimento? Então, os gregos, com o teatro, eles institucionalizaram o espaço da ficção. A gente constrói ali um espaço para dizer: aqui eu posso ser o que eu quiser. Eu posso tanto ser a minha dor como posso representar o meu prazer. Então, o teatro, no caso do grego, ele traz o pior sofrimento, que é o sofrimento trágico. E se caracteriza por ser um sofrimento não merecido. O que, que é o sofrimento não merecido? É você lidando com o imponderável, que são os deuses que ele chama. O mar é imponderável, não é? Os ventos também são imponderáveis. A morte é imponderável. São forças enormes, imensas que estão acima do nosso controle. Eu digo que eu estou sofrendo de ciúme, ou porque o meu cabelo é crespo. Ou porque eu engordei tantos quilos, ou porque eu estou envelhecendo e tenho rugas. Nada disso é um sofrimento. O sofrimento, isso tudo, é um modo de substituir o imponderável por um sofrimento menor, como se eu pudesse dar conta dele de alguma maneira. Agora, o trágico é quando você faz tudo certo e dá tudo errado. Isso é o sofrimento. E foi exatamente o contrário do caminho trágico. Que a civilização ocidental existiu, é? Foi pela negação da tragédia. Agora eu saio do sofrimento grandioso que é o ser humano com as suas questões existenciais para as questões de mim comigo mesma, não é? Isso é a psicologização do sofrimento, para o Nietzsche. Então, a questão é que o desafio do imponderável te provoca o sofrimento real, esse grandioso, que é a existência que você não controla absolutamente. A questão é que você se relacionando com esse imponderável, que é o grande sofrimento, na, na, nessa relação você é tomado por uma quantidade de forças que move a sua existência num grau que obriga você a sair do lugar em que você se encontra. Então eu continuo sofrendo, mas eu não tenho mais o impulso de vida que o sofrimento trágico me traria. Né? Vida é vontade de potência para Nietzsche. O que é vontade de potência? Uma força criativa contínua uma força interpretativa contínua. A vida é um processo de criação e interpretação constante. Vida é o que se transforma. Isso é o devir e o vir a ser. No entanto, a ideia de verdade é exatamente o oposto disso. A ideia da existência de uma verdade em si, de algo imutável, grandioso, isso é a ideia de verdade, que é prima, irmã gêmea, cia-mesa da ideia de Deus. O conceito de Deus, Deus é onipresente, onipotente, onisciente. A verdade é única, imutável é, e causal, assim como Deus. Deus é a origem de todas as coisas, né? A, a verdade também é a origem de todas as coisas. Então, se você pega o conceito de Deus e apaga a palavra Deus e coloca verdade, ele é literalmente a mesma coisa. Então, o nosso maior artigo de fé foi Construir uma ideia de verdade como sendo o bem e relacionar o bem e a verdade ao imutável. Vida é movimento e transformação. Então, tudo que existe na vida, mesmo na vida física, material, está em mudança e desintegração, especialmente o nosso ser. Então, a questão do Nietzsche é relacionar a questão da ciência e da verdade à questão dos valores. E dizer, sim, existe uma verdade, mas ela é sempre consequência de um campo de forças, ela é sempre consequência de um jogo. No entanto, a história da filosofia, do pensamento e da ciência construiu uma outra narrativa de que há essa verdade né? e que ela está acima de tudo. Isso é muito próximo para o Nietzsche de um artigo de fé. Né? Só que esse artigo de fé. Ele não é de qualquer maneira, ele nasceu de qualquer modo, ele tem um sentido. Que valores fundamentaram a, a vida humana até aqui? Então, qual é o primeiro valor? Que a gente tem de fato o valor da vida, ou seja, eu vou morrer, então eu tenho que valorizar a vida. Então o que aconteceu de Platão até aqui, para Nietzsche? Um processo de desvalorização da vida, de negação do corpo, de negação da presença e do instante. Diante da crise da verdade, da desintegração desse modelo manipulador que se chamou verdade durante tantos anos. Diante dessa desintegração, a gente vê novos corpos, novas formas de vida, novas formas de existência. Saímos de um modelo de verdade onde tinha lugar para todos e tudo estava pré-estabelecido, porém, de modo absolutamente excludente, para uma sociedade em que tudo se articula e todo mundo bate cabeça com todo mundo e gera esse caos. Mas esse caos vai se transformar numa nova ordem cada vez mais e uma ordem mais ampla, né? mais horizontalizada. O mundo inteiro passa por isso, inteiro, por razões distintas e momentos distintos, mas é um problema planetário. Diz o Nietzsche, o que caracteriza o nosso tempo, após-verdade, é que o que moveu o mundo sempre foi o conhecimento, foi o valor da verdade. Só que agora nós temos o compartilhamento desses valores que são e foram criados, né? E isso dá uma liberdade inacreditável. Isso arrebenta o poder da verdade. Isso se chama pós-verdade. Nunca houve verdade, nunca haverá verdade. Nós precisamos nos ordenar a partir de outros valores que não seja exatamente a verdade. Que tal a vida? Então, a crise da verdade é um bem. O fundamento da nossa vida é a fé. Isso é o que nos move. É a ficção, é a invenção, é a fé. Nosso tempo, a lógica do nosso processo civilizatório nos fez abandonar a fé. Não venha me dizer que fé é produto de religião, porque não é. Não há fé na religião há séculos. O que há é manipulação de pessoas. Eu não estou dizendo que não há fé religiosa, muito pelo contrário, eu estou tendo respeito. A fé religiosa, a verdadeira fé religiosa. Se Deus é um infinito, um grandioso, se Deus é o sagrado, como é que Deus vai caber numa palavra, na identificação do não idêntico? Quer dizer que você pode concluir a existência de Deus ou não existência? Não pode. Você não pode dizer que Deus existe, nem que Ele não existe. Tudo isso é uma questão de fé, que se é que Deus. A palavra Deus significa o intangível. O intangível não se coloca no raciocínio lógico. Toda vez que você utilizar a linguagem lógica para pensar Deus ou a fé, você vai concluir algo muito torto. Da mesma maneira que toda vez que você usa o raciocínio lógico para pensar na vida, você vai dizer que a vida é uma porcaria. Pensa bem! <laughs> Nós nascemos e morremos? Ninguém explica as coisas para você? Quando você chega na sabedoria, é hora da morte. Então, nós somos seres essencialmente movidos pela fé. Vivemos, graças ao caráter superficial do nosso intelecto, numa ilusão perpétua. Temos, então, para viver necessidade da arte a cada instante. E aí eu continuo: a arte é a condição de existência do intelecto. Essa arte, no entanto, a que Nietzsche se refere. Insistentemente na época, não é arte dos artistas, a arte como instituição e como obra, mas uma atividade propriamente criadora, uma força artística presente não somente no humano, mas em todas as coisas. E é essa questão que a gente tem que lidar: abrir mão da fantasia e da ilusão específica e assumir o caráter ilusório contínuo da vida, e passar a entender que é exatamente pela mudança e pelo caráter ilusório. Estético e de transformação que caracteriza a vida, que a fé é essencial para a existência. A fé nos valores que você está construindo, na trajetória que você está estabelecendo, a capacidade de botar vida onde você quer que tenha vida, por meio da fé. Fé na vida, fé na existência. No próximo bloco, depois do 11 de setembro, o mundo todo saiu em busca de uma explicação: qual era a razão pelo que estava acontecendo? conheceu grandes revoluções, lutas por territórios na formação de nações, guerras devastadoras e a chamada Guerra Fria. Mas o mundo também viveu significativos acordos e tratados entre países. Viu a queda do Muro de Berlim, ocidente e oriente ficaram mais próximos. A globalização chegou, derrubando fronteiras. Em 2001, o ataque às Torres Gêmeas nos Estados Unidos, um marco do contemporâneo, trouxe à tona um novo elemento o terrorismo e o fundamentalismo religioso. De que forma a ciência política pode nos ajudar a compreender a influência de crenças religiosas na geopolítica e na estabilidade global? Se a gente olha para esse, esse movimento histórico, nós temos o seguinte: o nascimento do Estado-nação. Guerra fria. E as disputas do mundo passam a ser ideológicas. E aí, quando morre essa disputa, essa escala, fica um vazio. A religião vem substituir esse espaço. E hoje, é, grande parte da preocupação da estabilidade global está ligada com isso, com esse caminho né, da geopolítica, da religião. É curioso é, nós enxergarmos esse movimento é, do fundamentalismo das religiões tendo um impacto tão grande na organização da sociedade, justamente porque a democracia moderna. Ela, ela, ela nasce e ela traz um conceito muito importante que é a ideia da secularização que é o que? o estado laico a gente divide a religião e separa ela da vida pública e de muitas maneiras é possível dizer que o movimento fundamentalista religioso ele nada mais é do que uma resposta a um outro movimento que alguns dizem e talvez a gente possa fazer essa crítica também, que também é um movimento fundamentalista. Qual? O movimento secular, aonde diz o seguinte: religião não tem espaço na esfera pública. Não existe espaço para isso. E se pensar assim, é uma, uma frase impactante. E ela pode ser vista como algo extremista, no, no sentido da palavra de excluir todo o resto. Porque é muito difícil da gente separar valores religiosos de quem nós somos. As nossas noções de certo e errado, elas vêm de onde? Vêm das nossas noções religiosas, de moral. Então, é, a ideia de eu construir uma sociedade onde todo mundo vive nela e a religião não tem espaço nenhum, ela é, de certa forma, utópica. E ela criou o primeiro atrito. Talvez da resposta do pêndulo do nascimento dessa ideia fundamentalista religiosa. A gente acha que, por exemplo, a geografia, os espaços, não têm mais importância. E a geopolítica é o contrário. Ela vai voltar na raiz do nosso espaço e como nós distribuímos e criamos esses espaços e lugares. E o impacto que isso vai ter na história. Países que são isolados e grandes montanhas, como o Afeganistão. É uma sociedade que tem uma tendência. A ah, ser é uma sociedade super tradicional. Por que tradicional? Você não tem acesso a outras pessoas, é difícil você chegar lá. E essas tribos, ou esses grupos que estão vivendo no alto dessas montanhas, não vão conseguir trocar informações e ideias com outros. Se a gente comparar isso com sociedades como é, os ingleses uma ilha que sempre comercializou com o mundo nasceram outros valores dali. Então esse papel da geografia da geopolítica tem tudo a ver com as nossas identidades e a sociedade islâmica tem uma dificuldade ou passa por desafios maiores no sentido de incorporar esse espaço da separação da religião com a política. e depois do 11 de setembro o mundo todo saiu em busca de uma explicação qual era a razão? pelo que estava acontecendo. E aí, um deles, é, o Samuel Huntington, que escreveu um artigo que depois virou um livro que se chama O Choque de Civilizações, ele disse que a última fase de conflitos do mundo seria uma guerra entre civilizações. E ele divide o um mundo em várias civilizações, e baseadas nesse fator religioso. E aí, quais são a base das civilizações que ele encontra? Ele coloca a civilização ocidental. Ele diz que existe uma outra civilização que se chama a civilização latino-americana. Existe uma outra civilização que é a africana. Existe uma civilização que é a islâmica. Existe uma outra civilização que é a confucionista. A civilização eslávico-ortodoxa. Tem uma única civilização que ele diz que é um país sozinho, que é a civilização japonesa. E, por último, a civilização budista. E aí ele diz que as civilizações, então, vão entrar em choque. E a grande choque de civilizações, primeiro, é entre a civilização islâmica e o Ocidente. Que é exatamente o que a gente está assistindo, de muitas maneiras, com essa turbulência geopolítica, com o terrorismo e com o fundamentalismo. Ele faz a pergunta, né? Por que, que as civilizações vão colidir? E o primeiro ponto que ele traz é o que é óbvio. As civilizações... É, as diferenças entre as civilizações elas são básicas gente é discussões fundamentais sobre o que eu acredito sobre o papel da mulher na sociedade sobre a educação que meu filho tem que ter então não são coisas que conseguem andar juntas eu diria que tem uma parte do mundo que quer se tornar cosmopolita globalizado é, aberto e mais enfim mais moderno e não não está preocupado e não está incomodado em ter uma identidade meio que comum mas isso está causando um incômodo em muitas pessoas porque eu não quero ser igual a todo mundo eu não sou igual a todo mundo então o que que eu quero ser eu vou olhar nos meus antepassados na minha raiz na minha história na minha essência e onde é que está essa essência na minha identidade e da onde vem uma das peças mais fundamentais da minha identidade, a minha religião. Você começa a olhar para aqueles que são do seu sangue, não imediato, mas os seus primos, tios, e aí começam a se formar as primeiras sociedades. E essa ligação de confiança, independência, ela está conectada com um tipo de amor que é o que a gente chama de amor herdado. Eu confio, dependo e me alio com aqueles que são do meu sangue. Só que esse amor herdado, ele não passa o tempo inteiro sustentado somente daquele lado. Porque nos últimos 500 anos, talvez, começou a surgir um outro tipo de amor, que vem confrontar o amor herdado, que é o amor adquirido. E o que é o amor adquirido? É a ideia de que eu vou escolher o que eu quero para mim, para o meu futuro. Do lado do amor herdado, nós temos uma sociedade monárquica e hierárquica, que da onde vem o poder? Do sangue. Quem que assume? É, depende de quem você é. Que liberdade que você tem? Você nasceu, você sabe quem você é. E nessa sociedade de amor herdado, você sabe quem você vai ser. Uma sociedade de castas. Você sabe quem você vai ser, porque está determinado. Na, no outro lado do amor adquirido, mérito, uma sociedade meritocrática, aonde eu sei quem eu sou, mas eu não sei quem eu vou ser, porque eu posso ser o que eu quiser. E ela é uma sociedade mais cosmopolita, ela é uma sociedade baseada em princípios mais impessoais e menos nesse laço de sangue, daqui, do herdado. Então, essas duas forças, elas coexistem e elas hoje estão mais do que nunca presentes. É, e esse amor aqui, herdado, ele é muito mais natural, espontâneo, ele é automático. O outro é eletivo, crítico e racional. Essa discussão toda entre é, o fundamentalismo religioso é, é a globalização, a geopolítica, ela pode ser resumida ou colocada dessa outra forma. Essa disputa entre o amor herdado e o amor adquirido. Qual é mais forte? No próximo bloco. Então, a fé, para mim, ela é corriqueira, vamos dizer assim. Mas funda fundamentada firmemente na esperança. A selfie ao lado de uma pessoa famosa, postada nas redes sociais, vale milhões de curtidas. E quem posta se deleita na sua vaidade. Uma frase de efeito postada rende imediatamente centenas de seguidores. Como o personagem Tartufo de mulher, confundo aparência e verdade. Igualo artifício à sinceridade. Não distingo mais hipocrisia da devoção. E assim celebridades e gurus parecem ocupar o lugar da divindade sagrado. Mas ao contrário do personagem tartufo, a quem não se deixe seduzir pelo sucesso. Sabe distinguir sinceridade de artifício, e no palco ou fora dele, não se separa da pessoa que carrega consigo a devoção e o culto ao, de fato, divino, mantendo uma fé religiosa genuína. Eu tive o privilégio há pouco de atender a um convite da Fafá lá. Na cidade de Belém e assistir a maior festa católica que eu ainda não conhecia, a do Círio de Nazaré, a maior festa católica do Brasil e uma das maiores do mundo. Fafá, você é uma mulher religiosa, uma mulher de fé. Como é que você imagina que seu público lida com essas duas características, o culto à personalidade e a entrega ao sagrado, o absoluto de Deus e o absoluto do indivíduo, ou seja, a totalidade divina e a totalidade do indivíduo? Como você lida com essa contradição entre fama e fé? E se é uma contradição? Bom, é, eu nunca pensei em ser uma pessoa pública, eu nunca almejei ser uma cantora. De repente, da noite para o dia, uma pessoa famosa. E comecei a conhecer pessoas que eu tinha grande admiração, mas que tinham um comportamento em privado e o outro em público. Eu fiquei muito angustiada. Eu disse, mas será que vou ter que ser duas pessoas? Deve ser muito difícil. E por nunca pretender ser uma pessoa de. Uma vedeta. Eu fui levando é, essa minha personalidade, fui impregnada pela minha música. Muitas vezes não faço parte de grupos A, nem B e C, e tenho uma carreira completamente diferente, que eu não tenho uma linha. E a música sempre foi me levando pelos caminhos dela. É, a princípio assusta a invasão da privacidade é a coisa mais complicada para quem não é, não, quem vem da geração que não é celebridade. Hoje criou-se o status, personalidade. Você não faz nada, mas você tem alguma coisa, você diz algum negócio, tem, cria milhões de seguidores e, de repente, isso te faz uma celebridade, muitas vezes, sem contexto, sem conteúdo, apenas para ser celebridade. Eu venho de uma outra geração. A minha fé, ela veio comigo. Então, a fé, para mim, ela é corriqueira, vamos dizer assim, mas funda fundamentada firmemente na esperança. Você criar o seu caminho e, a partir dali, acreditar que é possível. Para mim, isso é a fé. É a certeza que vai dar certo, mesmo quando todos dizem que não. Uma história de vida de acreditar em superação. E, para mim, acreditar em superação é sinônimo de fé. Lá em Belém, a Fafá organiza uma coisa extraordinária, que é a Varanda da Fafá, e tem o um lado midiático, gente famosa, exposição ao público, gente passando e saudando, televisão, etc., tudo isso é verdade. Uh, isso é o que aparece na cenografia. Fafá é tão sedutora que me fez rezar um salve-rainha com ela. E que cantar muito. E cantar muitas músicas religiosas. Mas um momento que eu achei mais interessante, eu fotografei escondido e mandei só para ela, não mandaria para mais ninguém, foi que quando todos estavam ainda vendo a passagem da Berlinda com Nossa Senhora de Nazaré, e alguém cantava Ave Maria de Franz Schubert. A fafa se recolheu, foi para trás do palco, longe dos olhares, e ficou absorvida em oração. Ali se via que não havia duplicidade que ela falou na primeira parte da pergunta. Não havia uma fafa pública em que se ganha bônus por ser devoto de Nossa Senhora de Nazaré, mas era uma fafa realmente convicta de que ali existia uma transcendência maior, no sentido uma entrega e quando ninguém olhava, só eu que olho tudo e observo tudo. É só eu que continuei lá rezando salve rain e cantando enquanto você rezava. Voltemos à sua fé que uhum. é profunda, que é convicta, que eu acho que você definiu, posso estar enganado, muito mais uma fé pessoal do que uma adesão institucional. Claro. Muito mais a sua convicção do que uma adesão. Uh, nós temos que customizar Deus ou temos que customizar as igrejas? Quer dizer, quem tem que se adaptar a quem? Eu acho que a gente tem que saber, é, primeiro, quem nós somos e o que nós pretendemos. Não existe intermediário capaz de falar com Deus por nós. E o nosso Deus interior é esse ser que não se sabe o que ele é. É ele que nos conduz, é ele que nos ampara, mas quem é ele? Você não consegue descrever. É isso que eu chamo da fé e da esperança. O fogo interno que te faz crer que você vai dar a volta sim, porque alguém está te fortalecendo. Então, customizar a igreja eu acho muito complicado. Eu acho mais fácil a gente customizar um Deus e, ter ele, ter, e saber que nós fomos, fomos feitos a imagem é, e semelhança dele. Por isso somos divinos e somos humanos." podemos tudo. Eu como novato na na festa do Sírio, uh, lembrei do seu discurso de abertura da trasladação da imagem, em que você falava exatamente que a fé reunia, que a fé instituía a união, e talvez fé e música, coisas que são tão tão importantes na sua vida, seja exatamente aquilo que faça, exatamente aquilo que faça essa solda, essa união. Lá no Sírio das coisas bonitas que eu ouvi, uma das que mais me tocou foi um grupo de, da Igreja Assembleia de Deus, que aliás entrou no Brasil via Belém, foi é. origem, e pessoas da Assembleia de Deus, que não veneram imagem, tem um discurso contrário à veneração de imagens, uh, dando água para os peregrinos católicos, para os romeiros católicos. E Faz recebendo a, a Cruz Vermelha, a recolha das pessoas que passam mal na procissão. Porque a nossa fé ela é inclusiva. Todos estão no Sido de Nazaré. O judeu, o povo do candomblé, da, os espíritas, é, o, o muçulmano, é, até o ateu, e claro, todos os cristãos. Mas não há distinção. Todos estão lá, estão recebendo as pessoas, eventualmente estão na corda, cumprindo, pagando alguma promessa ou agradecendo uma promessa, ou agradecendo um milagre. E a cidade inteira tem uma onda. Tão forte que é quase palpável. Entre a procissão noturna e a procissão diurna, tem a maior festa LGBT há muitos anos, há 35 anos, que é a festa da Chiquita. E na hora que Nossa Senhora passa de noite, o que ah, vai fazer as performances sobem no palco, já montados de drags, de performance, de gogo -go boys, é, com as suas mães, a imagem de Nossa Senhora para dão as mãos, rezam uma Ave Maria, ou cantam uma música. Depois Nossa Senhora anda, acaba a procissão e eles começam um baile que vai até as quatro da manhã. Quando acaba, eles vão para a corda. Então essa, essa, esse manto inclusivo, essa fé inclusiva, essas portas abertas, foi a fé que eu sempre vivi. Por isso a varanda, quando eu lá atrás, quando eu pensei nela, justamente levar pessoas. Que não tem essa conexão com a religiosidade, que não são jornalistas católicos, por exemplo, é, pessoas que eu nem sei se têm alguma religião, para entender que povo é esse e que fé é essa que é a todos une. O Rodrigo, aqui do público, ele afirma, né? A fé nos faz crer que tudo vai dar certo. Nosso país vai dar certo? É a pergunta dele. E se nossa fé é ou será grande o bastante? Você Pergunta para ele se ele acredita em milagre. O <laughs> que eu entendo é que nós temos um povo fabuloso. É... E esse povo vai dar certo. Se daqui se agora, se é daqui a 20 anos, se daqui a 25, daqui a 30, o dia que nós todos soubermos que nós somos maiores que qualquer poder, que nós podemos transformar vidas, que nós podemos transformar a nossa vida, é, a gente deixa de brigar porque não nos olha e começa a fazer realmente a verdadeira revolução, lado a lado, que começa dentro de casa. Eu acho que esse país é, conquistou a democracia a duras penas. E esse, todo esse processo faz parte do processo democrático. Vai dar certo. Agora, a gente tem que esperar e olhar com um olhar muito delicado, que nós somos um país muito plural. A teologia medieval ensina sobre três virtudes centrais da pessoa, que seria a fé, a esperança e a caridade. A fé entrega um valor superior, que eu tenho uma convicção pessoal disso. A caridade, essa das três formas de amor grego essa caridade ágape, aquela que Paulo canta na Epístola aos Coríntios, aquela que supera tudo. E a esperança é a capacidade de acreditar que se existe um plano maior e esse plano nasceu do amor, do mesmo ágape, do mesmo amor caridoso, ele nos conduz de volta a isso. É próprio do religioso ter esperança. Não ser alegre é considerado por muitos teólogos um pecado. Porque se eu recebi a boa nova do Evangelho, Evangelho, a boa nova, eu tenho que ser alegre. E a melancolia é um pecado grave, porque eu sou portador de uma verdade que os outros não têm. Eu estou falando assim, sempre parece que eu estou pregando, né? <laughs> Mas eu estou analisando teologia, então. A, a questão da esperança, que a Fafá tocou, um falecido amigo meu, muito caro e muito querido, Ruben Alves, uh, de formação protestante, um grande educador brasileiro, ele ensinava exatamente que a religião, a fé pessoal e a religião institucional é a vitória da esperança. Eu não sei se eu serei salvo, mas eu desejo. Eu não sei se o Brasil terá futuro, mas eu desejo. Pelos, pela ficha corrida do Brasil, ele sobreviveu a tudo, a, inclusive a 518 anos de esforços decididos para destruí-lo. Então, matematicamente, a aposta de Pascal, como a gente chamaria, seria acreditar na possibilidade da vitória, que o país é maior que seus governantes. Mas, exatamente como diz Ruben Alves, ser religioso é ter esperança. Quem perdeu a esperança não perdeu apenas o otimismo, perdeu a Deus e se manteve fiel à matéria, ao aqui e agora, ao imanente e ao imediato. Logo, ter esperança é central para quem crer. E do ponto de vista de quem não crê, a gente produz mais esperançoso do que sendo pessimista. Todos nós cometemos todos os dias, praticamente, o mesmo gesto de esperança que é passar um creme no rosto. É de uma esperança brutal, né? avassaladora. Seremos derrotados ao final. Né? Aqueles que aqui se hidratam, morrerão hidratados. Os que não se hidratam, morrerão. Não hidratados. E com é mais um gesto, rugas. Com mais rugas, será irrelevante, dado o fenômeno morte como fenômeno dominante. Logo, é a esperança que faz que alguém case ou que alguém tenha filhos, que é um gesto de esperança extraordinário, épico, porque, como investimento, tem pouco retorno, tem, <laughs> tem pouco retorno prático. Logo, o que eu estou dizendo é que eu nem sei se a esperança uh, é, de fato, algo viável. Mas eu sei que não ter a esperança é uma forma de optar por um suicídio homeopático. Ou seja, ao invés de encerrar com um gesto, eu vou morrendo todos os dias até que finalmente meu corpo morra, porque meu espírito já morreu há bastante tempo. Então, eu prefiro lidar com gente com esperança, religioso ou não, eu prefiro lidar com a esperança. Gente pessimista é muito chata, é muito insuportável, contamina, toma um leite e vira iogurte, tamanho o azedume dessas pessoas. Eu prefiro lidar com a esperança. E no meu caso específico, Fafá é um artista, eu sou um professor. No meu caso específico, eu lido com jovens. Lidar com jovens e não ser otimista é um crime, como professor. Tem, quem lida com jovens não tem direito de passar seu azedume para o jovem. Né? Não tem direito a isso. Né? Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube.